Ei, quer aprender inglês de verdade, sem sair de casa? Como assim, sem sair de casa? Além das aulas presenciais, a Top English também oferece aulas online. Mas essas aulas gravadas não funcionam direito. Independente de ser aula presencial ou online, na Top English você interage ao vivo com o professor. Eu posso fazer no celular? Claro, computador, celular, de onde você estiver, no horário em que você escolher. Descomplique e venha finalmente aprender o inglês que você tanto espera. Vem pra Top English! Meu Deus, será que eu vou fazer isso o resto da minha vida acadêmica nos próximos 30 anos? Quando eu me aposentar, o que é que eu vou ter deixado de contribuição pro meu mundo? E fazendo essa pergunta, eu não tive como sair da resposta. Não, você tem que fazer alguma coisa além da universidade. Você tem que deixar uma contribuição pro mundo. Você tem que transformar a sua pesquisa em alguma coisa que seja útil fora da universidade. Para apresentar quem que é o Med Aula, para apresentar por que que a gente aprova tantos alunos, por que que é a nossa didática. Assiste uma aula com os tópicos principais que são cobrados na prova. Depois você vai para uma apostila com uma apostila no tamanho ideal, com mais de 7 mil questões comentadas. E mais toda a nossa retaguarda com flashcard, com simulados, com provas por especialidade, com aplicativo. Né? Nós estamos aqui para mostrar que você tem uma outra opção para você se preparar para a prova de residência. Você, estudante, já está sabendo da novidade? O Jaleco está de cara nova! A plataforma foi totalmente reformulada e está com um visual mais intuitivo e moderno. Com a página inicial mais organizada, você agora pode buscar por um assunto rapidamente e acessar o conteúdo por disciplinas, cursos, categorias, sistemas e vídeos, de forma simples e intuitiva. Também é possível continuar as videoaulas de onde parou e acompanhar melhor a produtividade dos seus estudos com um painel inteligente que contabiliza o conteúdo que você estudou. Além disso, o novo Jaleco tem o espaço Sala de Aula para você fazer anotações em um caderno digital e acessar com mais facilidades os materiais extras, como os mapas mentais, resumos e e-books. Jaleco, a melhor plataforma para o estudante de medicina. Oferece agora uma experiência única para o seu estudo. Boa tarde a todos. Eu sou Edilson Júnior, o diretor-geral da LASBTEC, e em nome da Liga Acadêmica de Saúde e Biotecnologia da Universidade Federal do Vale do São Francisco, dou as boas-vindas a todos os participantes do primeiro simpósio de Biotecnologia do Vale do São Francisco. Esse é o primeiro evento organizado inteiramente pela LASBTEC, ao vivo e gratuito. O nosso evento está sendo patrocinado por O Biotecnologista, Whitebook, Med Aula, More Program Academy, Jamivet Studies, Biominas, Top English, S.A. Morangos, Jaleco, Oxi Papelaria e Cursal. Para a nossa primeira palestra, intitulada Nervos Sensoriais no Câncer, a Biologia Celular como Ferramenta para Combater a Progressão do Melanoma, convidamos a mestra Aline Costa, orientanda e, na ocasião, representando o professor doutor Alexander Bibrahim. Aline é
doutoranda do Programa de Pós-Graduação de Biologia Celular do Instituto de Ciências Biológicas da Universidade Federal de Minas Gerais. Possui graduação em Ciências Biológicas pela mesma universidade e mestrado pelo Programa de Biologia Celular da UFMG. Tem experiência na área de Biologia Celular, Biologia Molecular, Biologia do Desenvolvimento com ênfase no Sistema Muscular Esquelético e possui ainda experiência em projetos de extensão como Curious Mind e o Circuito da Vida. Gostaríamos de informar que a presença dos participantes inscritos será contabilizada via credenciamento na plataforma Erin3 ou através de formulário. Lembramos ainda que aqueles que tiverem no mínimo 75% de presença nas palestras irão receber o certificado após o término do evento. As dúvidas que surgirem nas palestras serão respondidas nos comentários. E desejamos a todos uma ótima palestra. Olá pessoal, meu nome é Aline Costa, eu sou mestre, doutoranda pelo Programa de Pós-Graduação em Biologia Celular, orientada pelo professor doutor Alexandre Birbraí. Em nome do meu grupo, eu gostaria de agradecer o convite para vir palestrar aqui hoje e falar um pouco sobre os nossos mais recentes achados. A minha palestra é intitulada Biologia Celular como ferramenta para combater a progressão do melanoma. O melanoma é um tipo de câncer de pele mais frequente em adultos brancos e pode aparecer em qualquer parte do corpo, na pele ou mucosas, na forma de manchas, pintas ou sinais. As neoplasias melanocíticas podem variar de lesões benignas, denominadas nevos, até lesões malignas, que já são denominadas os melanomas. Todas essas lesões se originam a partir dos melanócitos, que são as células produtoras de melanina, que determinam a cor da nossa pele. Os melanócitos são células que colonizam, além da pele, olhos e, em menor grau, uma ampla gama de outros tecidos no corpo. Os tipos mais comuns de melanoma em caucasianos são encontrados na pele exposta ao sol e podem ser categorizados por suas diferentes origens, que está ou não cronicamente danificada pelo sol. As mutações que dão origem aos melanomas podem ocorrer em genes relacionados à proliferação, crescimento e metabolismo celular, como por exemplo NF1, NRAS, BRAF, V600E ou não e KIT. O melanoma é um dos tipos de câncer mais agressivos e está frequentemente associado a metástases, que são as disseminações das células tumorais para outros órgãos do corpo. Quanto à sua progressão, vários modelos são idealizados e que frequentemente implicam na formação e evolução de um nevo, que evolui para um nevo displásico, que evolui para um melanoma in situ, que evolui para um melanoma invasivo, finalmente. No entanto, a progressão do melanoma é complexa, por existirem diferentes tipos de melanoma, que podem estar ligados a diferentes tipos de lesões precursoras. O nevo são consideradas proliferações benignas de melanócitos, pois tem uma probabilidade muito baixa para progredir para o melanoma. Como nós podemos ver aqui, nós temos uma intensa coloração devido à presença de vários núcleos. Já o nevo displásico, eles podem ser sindrômicos ou esporádicos. Representam uma zona intermediária de neoplasias que contém lesões com características histopatológicas malignas e benignas sobrepostas. Histologicamente, eles podem ser distintos pela presença de um infiltrado de linfócitos, uma hiperplasia melanocítica e uma derme papilar fibrótica. Já o melanoma in situ é caracterizado pela proliferação de melanócitos com núcleos aumentados, como podemos ver nessa imagem histológica, que crescem em um padrão irregular
inteiramente dentro da epiderme. Esses melanócitos não extravasam para a camada seguinte da pele, que é aquela camada subjacente, que é a derme. Esses melanócitos, eles ficam concentrados na epiderme. Já o melanoma invasivo, ele é caracterizado pelo fato de que, uma vez que as células do melanoma saem da epiderme e entram no tecido mesenquimal subjacente, como a derme ou a submucosa, o melanoma se torna invasivo. Nessa histologia aqui, nós podemos observar que não conseguimos mais ver delimitações entre as camadas da pele, pois foi tudo tomado pelas células tumorais. Embora o câncer de pele seja o mais frequente no Brasil e corresponda a cerca de 30% de todos os tumores malignos registrados no país, o melanoma representa apenas cerca de 3% das neoplasias. E estima-se que, para o Brasil, ocorram cerca de 8.450 novos casos, sendo 4.200 de homens e 4.250 de mulheres, para 2020, segundo o INCA. Já o número de mortes é estimado de 1.791, sendo de 1.038 casos ocorrências para homens e 753 para mulheres. No mundo, o melanoma é o 19º câncer mais comum entre homens e mulheres, chegando a cerca de 300 mil novos casos no ano de 2018. Bom, mas dentro de cada um de nós agora, neste exato momento, existem células que potencialmente podem se tornar células tumorais. Então, por que nós não temos câncer? Porque o crescimento das células tumorais depende do microambiente do tecido onde residem. O tumor não é somente uma massa de células. O microambiente tumoral é heterogêneo e composto, além das células tumorais em proliferação, de o estroma tumoral, vasos sanguíneos, células inflamatórias, infiltrantes e uma variedade de outros tipos celulares de diferentes tecidos associados ao tumor. O microambiente tumoral é criado, moldado e dominado pelo tumor, que vai orquestrar os eventos moleculares e celulares que ocorrem nos tecidos circundantes. Enquanto alguns componentes deste microambiente podem promover, outros podem limitar a progressão do tumor. E fazendo com que, por isso, hajam para cada componente do microambiente tumoral terapias voltadas para esses componentes e para o combate ao tumor. O microambiente é composto, por exemplo, de uma matriz extracelular que envolve as células tumorais. Essa matriz extracelular é composta por macromoléculas que separam o epitélio do estroma. É a base das células endoteliais, pericitos e outros tipos celulares. A degradação da matriz extracelular, por exemplo, é de suma importância para a angiogênese e também para a invasão das células tumorais. Outro componente do microambiente tumoral são os CAFs, fibroblastos associados ao tumor, que além de suportar o tumor, podem também aumentar a transformação epitelial maligna. Dentro do microambiente tumoral, também são encontrados vasos sanguíneos. Para que o tumor cresça, ele precisa recrutar seu próprio suprimento sanguíneo e fornecer, então, oxigênio e nutrientes para as células tumorais. Associadas aos vasos, também são encontrados os pericitos, que, por sua vez, são células heterogêneas em relação ao seu fenótipo, distribuição, origem e expressão de marcadores celulares. Além da função, alguns trabalhos apontam os pericitos como importantes células
que depositam matriz extracelular, que é essencial para o comportamento metastático do tumor. Dentro do tumor ainda existem células imunes, como eu havia mencionado. Os infiltrados de células imunes adaptativas, particularmente célula TCD4 e TCD8, estão tipicamente associados a um prognóstico mais favorável. Já as células da resposta imune inata, de forma geral, se correlacionam com um prognóstico ruim. E, por fim, trabalhos mais recentes vêm desvendando o papel das diferentes tipos de inervação presentes no tumor, como a inervação sensorial, a inervação simpática, parasimpática. Diferentes nervos periféricos estão presentes no microambiente tumoral de vários órgãos, sendo implicados como reguladores da progressão do câncer. A maioria dos estudos sugerem um papel neural protumorigênico. Existem trabalhos que mostram dois ramos do sistema nervoso autônomo, como reguladores, por exemplo, da progressão do câncer de próstata. Os nervos adrenérgicos simpáticos, por exemplo, estão associados ao início do câncer, enquanto as fibras colinérgicas parasimpáticas estão associadas à promoção das metástases. Pouco se sabe ainda sobre o papel de outro tipo de inervação, a inervação sensorial no tumor. Os neurônios sensoriais são descritos classicamente por detectarem estímulos nocivos prejudiciais, incluindo calor, substâncias químicas, mediadores inflamatórios, estímulos mecânicos e pela função da propriocepção. Os neurônios sensoriais podem ser distintos pelos tipos de receptores ionotrópicos que promovem sua ativação. Esses receptores são divididos em diferentes subfamílias. Por exemplo, os TRPV1 e a família de canais de sódio voltagem independente, os NaV. A família NaV possui 9 isoformas, sendo que as isoformas 1.7, 1.8 e 1.9 são conhecidos como importantes neurônios sensoriais preferencialmente expressos no sistema nervoso periférico. Seu corpo celular se encontra no gânglio da raiz dorsal, de onde partem axônios que inervam os órgãos periféricos. Nós nos perguntamos, então, se os nervos sensoriais estariam presentes no microambiente do melanoma. E se sim, qual o seu papel no microambiente tumoral? Foi a partir desse questionamento que nós do Birbrair Lab publicamos esse trabalho recente, desvendando o papel dos nervos sensoriais na progressão do melanoma. Esse trabalho foi desenvolvido em conjunto com a Universidade Federal de Minas Gerais, a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, a USP de Ribeirão Preto e a Columbia University Medical Center. Para examinar se as inervações sensoriais estão presentes no microambiente tumoral, nós utilizamos um modelo de camundongo com tumor de melanoma ortotópico, através da injeção de células B16F10, em animais transgênicos NaV1.8 cretiditometo. Nesses animais, os neurônios sensoriais NaV1.8 são marcados em vermelho, pela expressão da proteína fluorescente tiditometo. Após 16 dias, nós analisamos os tumores dos animais. Macroscopicamente, nós observamos que os neurônios sensoriais inervam o melanoma, como podemos observar nessa imagem. E por microscopia confocal, nós também detectamos que os nervos sensoriais se infiltram no microambiente do tumor após os 16 dias de injeção, como nós podemos observar nessa imagem. Aqui nós temos a pele e logo abaixo da pele a massa tumoral. E observamos então os neurônios sensoriais marcados em vermelho se infiltrando para dentro do tumor.
Em azul, nós temos marcados os núcleos das células. Aqui, em maior aumento, nós podemos observar com mais detalhe os neurônios sensoriais infiltrando o tumor. Bom, no entanto, qual seria o papel dos nervos sensoriais dentro do microambiente tumoral? Para isso, nós utilizamos dois modelos de depleção sensorial. O modelo genético, através do cruzamento de um animal NAV1.8-CRE com um animal DTA, cuja a sequência da toxina difitérica A, DTA, foi inserida em seu genoma. Logo, esse animal é capaz de induzir a toxina difitérica A em todos os nervos sensoriais. A toxina difitérica é secretada por bactérias patogênicas e ela é composta por duas subunidades, a subunidade A e a B, sendo a subunidade A responsável por inativar o fator de alongamento 2, resultando na inibição da síntese de proteínas e, consequentemente, a apoptose da célula-alvo, nesse caso, os neurônios sensoriais NAV1.8. E essa depleção ela ocorre desde o zigoto. Já o modelo farmacológico, ele é realizado em um animal selvagem, WTA adulto, através da administração de resinoferotoxina, RTX, e seu veículo nos animais controle. Ela é uma depleção condicional e é induzida uma vez, e o RTX, ele induz uma superativação dos neurônios sensoriais e, consequentemente, morte desses neurônios. Para revelar o papel dos nervos sensoriais no microambiente tumoral, nós transplantamos as células de melanoma inicialmente para animais nos quais nós eliminamos os nervos sensoriais geneticamente e analisamos o tumor após 16 dias. Após 16 dias, nós analisamos as massas tumorais dos animais controle e animais sem inervação sensorial. E nós revelamos que os animais denervados, a massa tumoral se apresentou maior quando comparada com o controle, com relação ao peso líquido, o peso em relação ao peso corporal dos animais, a área do tumor e também o seu volume. Com isso, nós concluímos que a denervação sensorial induz um aumento na massa tumoral, no tamanho do tumor. Na ausência dos nervos sensoriais, nós também detectamos um aumento na formação de novos vasos dentro do tumor, quando comparamos com os animais controle, através da expressão de um CD31, que é um marcador exclusivo de vasos sanguíneos. Esse aumento foi observado na área, no diâmetro e também no comprimento dos vasos, e condiz com achados de que o tumor, para aumentar de tamanho, necessita também de um aumento do seu suprimento vascular. Além disso, nós também analisamos as taxas de morte e proliferação celular dentro do tumor. E pelo ensaio de túnel, nós observamos que nos animais denervados, que não possuem inervação sensorial, houve uma diminuição na taxa de morte celular, evidenciada pelo ensaio de túnel, que cora as células em morte celular. Já a depleção genética também levou a um aumento no número de células em proliferação dentro do tumor, através da marcação de KI67, um marcador específico de proliferação celular. Nós mostramos assim que o aumento tumoral nos animais sem nervos sensoriais pode ser explicado devido ao fato das taxas de morte celular e proliferação celular terem diminuído e aumentado, respectivamente. Como método alternativo, nós induzimos a depleção química dos nervos sensoriais. Nós induzimos a depleção química em dois momentos. Num primeiro, para avaliar se o momento da depleção
através da injeção da administração de RTX, também influenciaria a progressão tumoral. Num primeiro momento, nós induzimos a depressão pré-transplante das células de melanoma, que nós chamamos de tratamento pré-RTX. E no segundo momento, nós transplantamos as células e posteriormente induzimos a depressão dos nervos sensoriais. Para o tratamento pré-RTX, então, camundongos selvagens foram tratados três dias consecutivos com doses crescentes de RTX. Após o tratamento, 20 dias após o tratamento, as células de melanoma foram, então, injetadas e 16 dias após a massa tumoral foi analisada. Nós, inicialmente, confirmamos a depressão sensorial pelo teste da capsaicina. A capsaicina é um princípio ativo da pimenta e, quando administrada nos animais, ela evoca uma reação à dor, que é manifestada pelo animal com o comportamento de lamber a pata. Dessa forma, o tempo que os animais passam lambendo a pata, ou seja, tendo reação, é registrado durante 5 minutos. Os nossos resultados mostraram que os animais tratados com RTX apresentaram uma sensibilidade quase zero ao estímulo sensitivo. Da mesma forma que a depressão genética, a depressão química dos nervos sensoriais também induziu um aumento da massa tumoral após 16 dias, como nós observamos pelo parâmetro de peso, peso tumoral por peso corporal, área tumoral e volume tumoral. A depressão química dos nervos sensoriais também induziu um aumento na formação de novos vasos sanguíneos dentro do tumor, induzindo um aumento na área e no comprimento dos vasos e sem efeito no diâmetro dos mesmos. A depressão química, da mesma forma que a genética, também levou a uma diminuição na morte celular das células tumorais no camundongo sem inervação e também a um aumento do número de células em proliferação dentro do tumor, mostrando que também pela depressão química, o aumento do tumor observado nos camundongos sem inervação sensorial induz a uma alteração nas taxas de morte e proliferação das células tumorais. Para avaliar se o momento da administração de RTX, ou seja, depressão sensorial, tem efeito no desenvolvimento do melanoma, nós induzimos a depressão sensorial após a injeção da célula de melanoma. A eficácia da depressão sensorial também foi confirmada pelo teste da capsaicina, onde os animais tratados com RTX também apresentaram menor resposta ao estímulo sensitivo. Nós analisamos também o crescimento do tumor nesses animais. E, curiosamente, esses camundongos apresentaram um tamanho reduzido de tumor, avaliado pela medida de peso tumoral vezes peso corporal, sem efeitos no peso do tumor, na área ou volume. Com a depressão química após o transplante, mesmo havendo uma diminuição na massa tumoral, nós observamos um aumento na área de novos vasos sanguíneos dentro do tumor. Porém, sem efeitos no diâmetro e comprimento dos vasos. Consequentemente, quando analisamos o estado proliferativo do tumor, observamos que uma maior taxa de morte das células tumorais e uma diminuição na proliferação das células tumorais. Esse efeito oposto do RTX administrado após o implante das células cancerígenas
Quando comparado ao tratamento pré-RTX e à depressão genética, provavelmente se deve ao efeito direto do fármaco sobre as células do melanoma. Em resumo, nós revelamos a presença de nervos sensoriais se infiltrando para o microambiente do melanoma e que o seu crescimento em vivo foi acelerado após a depleção genética e depleção química dos nervos sensoriais. Já a depleção química após o transplante do melanoma reduz a progressão do tumor, fato que pode ser explicado por alguns estudos anteriores que mostraram o efeito direto da capsaicina, um análogo de RTX, nas células de melanoma in vitro, inibindo a proliferação, migração e aumentando a morte dessas células. Com isso, nós concluímos que o momento da depleção também é importante para a progressão do melanoma. Nós também avaliamos, a partir de dados de transcriptoma em pacientes com melanoma, a expressão gênica de nervos de genes associados aos nervos sensoriais, como NaV1.8, TRPV1 e VIP, que é um neuropeptídeo secretado pelos nervos sensoriais. Nós dividimos, então, esses pacientes em dois grupos. Um grupo de pacientes que tem baixa expressão do gene, representado pela linha vermelha, e um grupo de pacientes que tem alta expressão do gene, representado pela linha azul. Então, em azul nós temos os pacientes que têm alta expressão do gene e em vermelho os pacientes que têm baixa expressão do gene. E analisamos a sobrevida desses pacientes ao longo dos meses. Nós identificamos que a alta expressão de genes relacionados aos os neurônios sensoriais, como NaV1.8, TRPV1 e VIP, é associada ao melhor prognóstico desses pacientes. Ou seja, os pacientes que têm alta expressão gênica associada aos nervos sensoriais têm uma maior sobrevida. Essas análises são consistentes com os nossos dados obtidos em modelos animais em que a presença dos nervos sensoriais em microambiente tumoral foi associada ao crescimento suprimido no melanoma. Como conclusão, nós observamos que a denervação sensorial leva a piores resultados em camundongos com melanoma. E com isso, nós sugerimos que os nervos sensoriais tentam bloquear o crescimento do câncer, exercendo um efeito protetor. Com isso, nosso estudo mostra a importância dos neurônios sensoriais no uso clínico, não apenas como biomarcadores, mas também como alvos terapêuticos. Bom, eu gostaria de agradecer aos nossos financiadores, o Serra Pilheira, o CNPq e a Qiagen. E gostaria também de agradecer aos membros dos nossos grupos que trabalharam e trabalham arduamente nesses resultados. Gostaria de agradecer também ao professor Dr. Alexandre Ibrahim pela brilhante orientação. E gostaria de agradecer também a vocês pela atenção. E deixar aqui o convite para que continuem nos acompanhando pelas nossas redes sociais. E se você ama pesquisa e se interessou pela nossa linha de pesquisa e quer fazer parte do nosso grupo, é só nos mandar um e-mail. Muito obrigada! A LASBTEC agradece a participação de todos. Agradecemos em especial a Aline Costa e ao professor Alexander Pibraí por aceitarem o convite de participar do nosso evento. Esse evento está sendo realizado com o apoio da Universidade Federal do Vale do São Francisco e da Pró-Reitoria de Extensão. Lembrando que para os participantes inscritos que têm interesse em receber o certificado, é necessário realizar o credenciamento pela plataforma Event3 ou através de formulário. Gostaríamos de avisar a todos que estamos realizando sorteio na nossa plataforma do Instagram da LASBTEC. Marquem os amigos e participem. Agradecemos a todos e aproveitem o evento.